Então, agora a gente vai fazer mais uma questãozinha de mecânica da prova da EAR. E de novo o assunto de trabalho, né? Já tinha caído o trabalho na parte elétrica, trabalho da força elétrica, agora o trabalho de uma força qualquer, tá? Na mecânica. Nos gráficos das alternativas a seguir, pode-se verificar como a intensidade de uma força resultante F, aplicada sobre um corpo de massa M, varia em função do seu deslocamento D, sendo que a força aplicada tem a mesma direção do deslocamento, tá? Dentre as alternativas a seguir, assinale aquela que apresenta o gráfico no qual o trabalho realizado pela força aplicada durante todo o deslocamento é 48 joules. Então, eu quero uma que o trabalho é 48 joules como trabalho resultante, tá? Gente, e aí quando vocês estão num gráfico, esse é o conceito, a parte conteudista da questão, quando vocês estão num gráfico de força por deslocamento, o que acontece? Ah, o trabalho vai ser a área do gráfico de força por deslocamento, tá? A área abaixo do gráfico, até o eixo X, né? Desse gráfico de força por deslocamento, tá? Então, a gente faz basicamente uma questãozinha matemática de calcular áreas, né? E aí, você pode calcular áreas de maneiras diversas, né, gente? Isso é o de menos. Agora, só um detalhe, se a força estiver para cima, a área, o trabalho é positivo, se a força estiver para baixo, a área não é negativa, mas o conceito aqui, o trabalho vai ser negativo, tá? Então, vamos calcular a área dessas figuras geométricas aí. Essa primeira aqui, ó, ela é um trapézio. A área do trapézio é base maior mais base menor vezes a altura sobre 2. Então, essa primeira área seria a base maior, que vai até do 0 até o 18, então é 18, mais a base menor, que é do 0 até o 15, dividido por 2, tudo isso vezes a altura, que é 4. 4 por 2, fatora, vai dar 2. 18 mais 15 dá 33. 33 vezes 2 dá 66. E a gente tem essa área aqui embaixo, que é uma área negativa, né? Ó. A gente vai ter que tirar essa área daquele resultado total ali. E essa área é um triângulo base vezes altura sobre 2. Esse triângulo tem base de 18 para 22, tá, gente? Ó, é 4. Altura de 0 para menos 4 é 4, dividido por 2. 4 vezes 4 é 16, por 2 dá 8. De tal sorte que o trabalho total é o vermelho menos o azul. Tudo bem? Com a conversão de sinais. Então, 66 menos 8, isso vai dar 58 e não é o gabarito da questão. A gente quer 48. Letra B, mesma ideia. Tá? Aqui nessa parte, vou fazer de vermelho também para ficar igual, né? A gente vai ter o vermelho menos o azul, que eu vou pintar daqui a pouquinho, tá? Essa figura vermelha também é um trapézio. Base maior mais base menor vezes altura sobre 2. A base maior de 0 até 18. A base menor de 5 até 15 dá 10. Dividido por 2, tudo isso vezes a altura, que é 4. Tá? Então, isso vai ficar fator 4 com 2, dá um fator de 2, né? 18 mais 10, 28. 22, 28 vezes 2 dá 56 na parte vermelha. E, gente, a parte azul aqui, ela é idêntica ao primeiro caso, tá? Então, já sei que essa vai do 18 até o 22, né? E a força vai de 0 até 24. Então, é idêntico. Esse cara aqui também vai dar 8. Subtraindo um pelo outro, 56 menos 8 dá 48. Esse é o gabarito da questão. Vamos fazer as outras duas, né? Só por completude, tá? Essa daqui, mais fácil, porque a gente vai ter que calcular só uma área, né? É um trapézio. Base maior mais base menor vezes altura sobre 2. Base maior, 22, mais base menor de 5 até 22, você tem 17. Tudo sobre 2 vezes a altura, que é 4. Fatora aqui, vai dar 2. 22 mais 17 dá 32, 39. 39 vezes 2, 40 vezes 2 dá 80. Isso dá 78. Não é o gabarito, porque a gente queria 48, tá? E a letra D, a gente tem dois trapézios, aliás, um trapéziozinho aqui, né? Duas figurinhas geométricas, né? Um trapézio e um retângulo. Esse trapézio vai dar base maior 10, mais base menor 5, vezes a altura, que é 4. 10 mais 5, 15. 15, aqui fatora de novo, dá 2, né? 15 vezes 2 dá 30. E esse cara aqui, ó, do 15 até o 22, é um retângulo, base vezes altura. Do 15 até o 22, a base é 7, a altura é 4, 7 vezes 4 dá 28. Quando eu somo esses dois, dá 58, igual a uma outra alternativa lá. E a gente queria o gabarito como 48 nessa questão.
Tá? Então, por tudo isso que a gente falou, o gabarito, de fato, é a letra B para essa questão de trabalho de uma força.